Eu pensei que nessa hora vai me dar vontade de fugir. Olha o repertório do vídeo. Quer saber qual seria o meu desespero? Sem nenhuma dúvida, seria o filho. Tinha acabado e dois dias sem você. Enganado, perfeito, uma maravilha. Tem uma demais, não esquece uma vez. Time demais, faz a gente. Como é que tá? Olha, mudando de assunto, você tá tão bonita. O jeito gostoso que vem de você. E se eu te contar, você nem